What's up, gamers? Aqui é o Midori de novo, trazendo mais uma gameplay pra vocês. E hoje estamos continuando nosso playthrough de Dead Space 3 no Hard. E como a intro já fala, hoje é um dia de amor. Um dia de homenagear os casais, os namorados, namoridos, peguetes, rolantes, ficantes. Tudo que vocês tiverem aí. E que vocês sejam muito felizes nesse dia. E pros solteiros, encalhados ou encalhadas, não fiquem tristes. Até porque não há motivo pra ficar deprimido, beleza? Não adianta pegar um pote de sorvete lá e ficar deprimido na sala, porque não, não, não. Hoje é dia de jogatina, e caso você não possa comemorar o dia dos namorados, você pode muito bem comemorar, no caso, o dia da independência das Filipinas e o dia da Rússia. Hoje é dia internacional da Rússia, comrades. Então já vão praticando o sotaque bolchevique. Então, estamos aqui continuando o nosso playthrough. E, como vocês sabem, Dead Space 3 é um jogo muito romântico. Apesar de não parecer, né? Eu tenho que ir pra Greeley, né? É isso? Iniciar a viagem. Então, galera. Até porque o Isaac só veio parar onde ele está porque ele foi atrás da moça, que era o amor da vida dele. No caso, vamos deixar um pouco de lado o fato de que ela é uma vadia desgraçada que deixou ele e trocou ele por outro. Eu acho que isso são apenas detalhes. Vamos focar que o Isaac é um cara amoroso, romântico e tá fazendo isso pela moça. Beleza? Então estamos aqui viajando aqui na Shuttle, indo em direção ao nosso destino. E é isso aí. Vamos lá. Espero que não tenha muitos sustos, porque eu ainda quero viver bastante. Beleza, vamos sair. F. Ok. O objetivo fica pra lá. Simbora. Capítulo 7, Chaos, tá começando agora. Realmente é muito foda esse jogo. Is this it? Hey, you wanted an engine? Here you go. It'll do. It's shit. Just like our plan. Whoa. You always this helpful. Hey, some of us just want to go home, all right? I've disconnected all the lines and service tubes, but hell if I know how to get it out of there. I'll figure it out. Go get your equipment together so we can tow it back to the repair bay. Mire e pressione F para pegar objetos que aceitam cinética. Então vamos ver onde que aceita a cinética nisso aqui. Aqui, ó. Vamos lá, então. Vamos ver o que tem que fazer aqui. Ah, aqui, achei. Bingo. Ótimo. Muito bom. Conseguimos. Você acha que pode handle it from here? Yeah, Clark. I'm not an idiot. And be sure to lock the injectors down tight. I don't want them popping off in mid-flight. Isso aí, imbecil. Okay, guys, I got the engine. Is everything ready? Well, not quite. We're gonna get tossed around like a midget at a circus if we try to navigate that atmosphere without a flight path. What about using flight recorders from these derelict ships? Yeah, right. We could reconstruct one of the routes they used. I'll search outside the Roanoke. Look for small satellites with four solar panels sticking out. Satellites with solar panels. Got tá, it. Satélites com painéis solares. Beleza. Tamo indo pra lá. Então, simbora. Chegamos. Aqui. Beleza. 8 metros. Ah, tem que pegar aí. Pisar no chão aqui. Então, simbora, que agora vamos pegar a Space Shuttle novamente. E galera, espero que vocês estejam gostando do playthrough. Esse playthrough tava realmente me animando e me, sei lá, cativando bastante. Dead Space 3 é um dos meus jogos favoritos da atualidade com relação ao gênero horror. Sim, tem jogos melhores. Sim, não é o melhor da franquia. Os melhores foram com certeza o 1 e o 2. E vamos lá, agora pra Roanoke. E galera, eu realmente tô gostando muito. Apesar de muito da atmosfera terror ter se perdido, o jogo continua muito bom. E com certeza a adição do co-op foi uma coisa muito legal. Então simbora aqui pra Roanoke. E
chegamos. Simbora. Beleza, então chegamos aqui então a Roanoke. E simbora achar os satélites. Eu tô com, pra variar, pouquíssima ou quase nada de munição. Lembrando a vocês que eu estou jogando no hard. Então isso realmente é normal, galera. Não se preocupem, acho que eu consigo me virar nos 30 tranquilos. Peguei um. Olha, tem um amiguinho ali embaixo, mas vou dar uma desviadinha de leves. Vamos ver, tem mais um ali pra frente com certeza e tem outro lá. Vou tentar passar por aqui sem gastar munição nenhuma. Mesmo vendo que tem mais inimigos por aqui. Acertar em mim. Peguei mais um aqui. Ai, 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 ai. Pega, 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 pega. All right, Ellie. I think I have enough flight recorders. Aê, to reconstruct consegui. A safe route to the planet. Droga. Great. What's next? I put it all together into a navigation module. Bora, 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 bora. Bora, Isaac. Consegui sem ter que enfrentar nenhum dos inimigos, galera. Enough. Então, simbora. Tomei uma cajadada de leves ali, né? O negócio. Só vou levar essa caixinha comigo. Se possível. Não, melhor. Melhor não. Melhor não, Joker. Melhor só ir pro teu objetivo. Vai pro teu objetivo, Joker. Vai pro teu objetivo, Joker. Ah! Caceta. Ah, quase. Bora, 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 bora. Bom, meu rig ainda tá verde, então tá tranquilis. Beleza. Faz a voltinha aqui. Ok. Opa, opa, opa. Opa, Gundam Star. Tá, não, brincadeira. Tô no lado errado. No lugar errado, pra variar. Sempre me perdendo. Ali, ó. Objetivo é pra cá agora? Sério? Serinho? Serinho que o objetivo é pra cá? É, então, o objetivo é pra cá. Vamos embora. Menos um pouquinho de ar. Já é bom, né, galera? Uou. Se pressurizando. Ok. E ok. Como o gráfico desse jogo é da hora. Eu adoraria encontrar munição. Sério. Porque o negócio tá muito feio. Muito feio. Se vocês não acompanharam os episódios anteriores do playthrough, vocês não sabem o quanto eu estou sem munição, o quanto estou ferrada. Agora a galera que está acompanhando viu que o negócio tá tenso. Tá tenso. Ok. Terminal. Ok. Fabricar o registro de voo. E beleza. We should have all the parts we need. Thank God. Now let's cut a course for the nearest shipping lane and get the hell out of here. No, Robert. We're going to the planet. Ellie, I know that's how this all started, but we are in way over our heads. We can't take on a whole planet full of those goddamn things. If not us, then who? Earthguard is gone. Robert, we're the only ones left who can do this, and you know it. Ellie, you have to admit it sounds crazy. I mean, how do we know there's really a solution down there? Because you told me. In the Admiral's quarters, you said, turn it off. And that's exactly what we're going to do. Damn straight. Captain, we can't pass each other. Carter, I don't need your mutiny on top of all this. If I say we're not going, we're not going. Awesome. Now, Ellie's right. There's a shot here, and we're going to take it. Now, you can come with us, or you can try to stop us. But remember, around here, we're worse dead than alive. Ellie, get the shuttle prepped. I'm on my way. Olha só. Senhor Isaac Clarke, mostrando um pouquinho, né?
Mostrando um pouquinho de culhão, né? Finalmente. All right. Navigation module installed for what it's worth. Wait, I'm not getting in. Ah, there it goes. Ah. Just in time. Looks like our flight window's approaching. Good. Coming aboard. E agora, Isaac? Pra cá, pra cá, pra cá. Aqui. Passou, passou. Aê. Para. Aí sim. Pronto, aí, despressurizou. Bora. Realmente tô curtindo muito, galera. Tá muito foda. O enredo do Dead Space 3 tá muito bom. Olha o Isaac mostrando, ó, o rostinho. Well, I'm glad to see you too. What's that look for? This is going to work, right? Our window's coming up. We go now or not at all. Hey, what's up with the oxygen injector? Suck on, they're not locked down. I tried, but the threads are rusty. Let me see what I can do. If one of those pops loose, the cabin fire is going to burn us up before the atmosphere does. Do me a favor. Find the pressure reading on the main console and let me know when I have a solid seal. Isso aí. Põe ela no lugar dela. Só serviu pra fazer merda até agora, essa desgraçada. Prontito. Aí sim. And it's steady. Uou. Ready when you are. Eu tô pronta. Ativa aqui. Que da hora. Que foda. This is suicide. Those mines will rip this ship apart. It'll hold. Okay, everyone. Let's see if this thing can fly. Fuel lines are go. Ah, gente. Se eu tiver que pilotar, a gente tá fudido. Eu espero que não. Eu prefiro muito mais atirar do que pilotar. Sério. Calma. Oh, bom, só vou atirar? Então, tranquilos. Aê. Beleza. Bora. Aê. Agora tá tranquilo, galera. Bora, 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 bora. Ah, tranquilo, caralho! Ten seconds to entry. Eight. Just hold it on course. If we hit it at the wrong end. I got it. Here's where the fun begins. Isso é onde a diversão começa. Simbora. Ai, oh my, oh my. É muita coisa, galera. Bora, bora. Caralho. A mina morreu, velho. Caraca. Cacete! Pronto. Cacete! Vai, Isaac, aqui! Shit! Isaac, take the helm!
agora? Oh! Acho que a gente tá pertinho da superfície. E estamos chegando finalmente no planeta gelado. Nossa, como eu tô empolgada pra isso. Vai, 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 vai. Vixe. E aí, será que sobreviveram? Será que não? Será que perdeu um bracinho? Perdeu a patinha? É, foi um pouquinho... um pouquinho desconfortável, mas... é, nada demais. Nada que a gente não pudesse, né? Dar um jeitinho. E aí, Isaac? Boinha? E esse rig vermelho aí, hein, cara? Tenso, hein? Nossa, o rig tá todo fodido. Chegamos. Olha que gráfico foda, galera! Caraca! E aí, posso começar a andar? Posso começar a jogar já? Obrigado. Estamos no capítulo 8, finalmente! Pronto, já dei uma curadinha. Já tem uma munição aqui, já vou dar uma recarregada. Vamos ver pra onde a gente tem que ir. Vamos dar uma corridinha aqui, não faço a menor ideia pra onde a gente tem que ir. Destroços, destroços. Uma luzinha ali. Ah, tá aqui, ó. Posso chegar perto do fogo. Entendi. Eu tenho que ficar perto da fogueira por causa da temperatura do meu corpo. Entendeu. Vamos ver pra onde tem que ir, hein? Não se sabe. Mais fogo pra cá. Ellie, não. Uou. Oh. Ai, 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 ai. Chega perto do fogo. Beleza. Simbora, galera. Simbora. Encontrando bastante munição. Vocês sabem que isso nunca é bom, né? A gente já aprendeu essa lição aqui, né? Todos os Dead Space a gente já teve esse gostinho. A gente já sabe que dá merda. Vamos por aqui agora.
temperatura do corpo cai muito rápido, então eu tenho que encontrar uma fogueira logo. Não dá pra ficar zanzando, não. Ok, ok. Eu acho que pra cá. Ali tem fogo, pelo menos. Ellie! Ellie! Aí. Não, não é a Ellie. É o corpo do outro. Pô, em pleno dia dos namorados, velho, vai encontrar uma carcaça de moça? É, graças a Deus, é só meu amigo. Não é minha namorada? Tá de boa. Só meu amigo que morreu. Vê, tem mais coisa pra cá. Um sinalizador. Estranho. Mais um aqui. Ai, caceta! What? Nossa! Vocês viram o tamanho do bichinho, né? Temperatura caindo, temperatura caindo. Ellie. Come in. Ellie. Droga. Nossa, o sinalizador ali. Tem um lugar aqui legal pra entrar. Olha só. Que estranha, galera. Girando, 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 girando. Girando, girando, girando pra um lado. Girando, girando, girando pro outro. Ok. Tem aquecedor aqui. Aí sim, hein. Então, bora. Já recarreguei aqui a minha temperatura. Recarreguei a temperatura, né? Que linda a minha analogia. Ai, mas, bora. Opa. Cá não. Pra cá sim. Tem muita munição aqui, galera. Tem que ter algum motivo pra isso. Bom, os sinalizadores dão nessa escadinha aqui. Ainda estamos com 33 graus, então bora. Ok. Até agora aconteceu bem pouca coisa nessa playthrough, galera. Infelizmente. Mas, sempre que o jogo tá muito parado, a gente já teme que vai acontecer alguma coisa, né? Normal. Ui! Ok. Vamos girar isso aqui. Ai! Liguei aqui. Olha que bonitinho. Ellie? Ah, ele tá vivo. Ellie, é você? Are you in range? Ok, ok, ok. Vamos ver aqui se dá pra dar uma melhoradinha. Acho que depois eu faço isso, galera. Bora pro objetivo. Aqui. E bora. Muito bom. E galera, eu acho que tá dando já o nosso tempo aqui de playthrough. Eu espero realmente que vocês tenham gostado do vídeo. O próximo episódio vai continuar mais ou menos por aqui. Opa, o que tem aqui?
Se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam do like, do favorito. Realmente não teve tanta ação quanto os episódios anteriores. Ai, caceta! Maldita boca, né? Naquele momento você acha melhor ter ficado quieta? Bom, salvou o progresso aqui. Ai! Ai, what the fuck? Ai, sai. Só porque eu tava falando que tava quieto, não precisa vir não, tio. Ai, sai. Filho da puta. É, que beleza. Munição à torta direita. Ai, sai. Desgraçado. Putz, a temperatura do meu corpo tá caindo muito rápido. Droga. Droga. Onde eu tenho que ir? Vou tentar subir aqui. Oh my fucking god. Preciso ir pra um lugar quente, tipo agora. Pra ontem. Vai. Ah, fodeu. Vai, Isaac. 14 graus. Contragem agressiva. Ah! Onde eu vou? Preciso me aquecer. 13 graus. Aqui. Ai! Sai, filho da puta! Sai, viado. Sai. Abre. Vai. Essa foi quase. Na verdade foi mais do que só quase. A gente tirou tinta, a gente praticamente jogou Joaquim Pouco a morte agora. Então é isso, galera. Eu vou deixar a playthrough por aqui pra não ficar muito longo pra vocês assistirem. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Voltando, se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam do like, do favorito, que ajuda bastante a divulgação. É isso aí, feliz dia dos namorados, feliz dia da independência das Filipinas, feliz dia da Rússia. E comemore o que você bem entender, comemore o que você quiser aí, divirta-se. É isso aí, até a próxima.